Se tá ruim pra vocês, imagine pra mim, que peguei um pedaço de melancia escondido e tive que dividir com uma cachorra e duas galinhas. Aí vocês devem estar se perguntando, não, e pra que você deu pros animais? Não, rapaz, tem que dar lá ele. Vai que eles contam o B.O. pra papai e mamãe do pedaço da melancia que eu peguei. Eu tava comendo depressa, rapaz, só faltava se engasgar. As galinhas se contentou só com as sementes, mas a cachorra eu tive que dar um pedaço da melancia, senão ela disse que contava sobre os folhos pra cidade toda. Aí a cachorra já foi lá comer depressa pra ninguém ver ela comendo. Aí você me diz, pode, é?